Uma das coisas que me fez me apaixonar por você, sem dúvida, foi o seu olhar. Que me trouxe paz, aconchego. É um olhar doce. É um olhar diferente. Gostoso de se ver. Que só faz lembrar, me faz só sorrir. E seu sorriso? Ah, seu sorriso. É tão encantador. Te quero fazer muito feliz para poder ter esse sorriso para sempre. Hoje em diante, das pessoas que mais amo, diante das pessoas que você mais ama nesse mundo, mas principalmente diante de Deus, eu declaro que eu te amo e quero você para sempre como minha mulher. Paulo, Paulinho, Paulo Henrique, as pessoas te chamam assim. Mas eu tenho o privilégio de te chamar de amor. E hoje, a honra de te chamar de marido. Nos últimos 3 anos, eu aprendi muito com você. E a partir disso, entendi o sentido de amor entre um casal. O amor verdadeiro, aquele que me tornou alguém melhor, mais paciente, mais forte, para lutar por nós e acreditar no futuro pleno ao seu lado. Estamos no início da nossa caminhada, e a cada conquista, vejo Deus ao nosso redor nos abençoando. Hoje, declaro diante de Deus e de todos aqui presentes que eu te amo e te quero para toda a minha vida. Te amo. Pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ. Ain't nothing pleased me more than you. Oh, home, let me come home. Home is wherever I'm with you. Oh, home, let me come home. Home is wherever I'm with you. Jungle through the dark, girl, I never love one like you. Boats and boats and waterfalls, alleyways and cable cars, I'll be here never with you. We laugh until we think we'll die, barefoot on a summer night. Nothing new is sweeter than with you. And in the street we run a free, like it's only you and me. Jesus, you got something to see. Come home.